juro, por minha honra, desempenhar fielmente as funções em que fico investido e defender e fazer cumprir a Constituição da República Portuguesa. Em 1976, foi o ano das primeiras eleições presidenciais após o 25 de Abril. Ramalho Eanes tinha-se distinguido pouco antes como comandante das forças moderadas que frustraram a tentativa de golpe de 25 de Novembro. O país regressara nessa altura a alguma normalidade, acabando a instabilidade do verão quente de 1975. Mas os incidentes da campanha de Eanes em Évora, com tiroteios e um morto, mostravam que havia muito a fazer pela normalização democrática. Em síntese, era este o objetivo de Eanes ao candidatar-se às eleições de junho de 1976. Passou o tempo dos golpismos e das ditaduras. É tempo agora de construir realmente a democracia. Ramalho Eanes foi o primeiro presidente eleito democraticamente a seguir ao 25 de Abril. Foi um militar experimentado e integrou uma geração de oficiais que fez toda a guerra colonial. Em 1974, alinhou na contestação às alterações à carreira militar feitas por Marcelo Caetano. Aderiu ao MFA, o Movimento das Forças Armadas, que se opôs ao regime e à política para o ultramar. Mas não participou nas operações do 25 de Abril, porque estava em Angola. Porém, teve um papel de destaque a seguir ao movimento dos capitães. A sociedade estava profundamente dividida. Uns queriam uma democracia de tipo europeu. O PS, o PPD e o CDS, os militares moderados do MFA e a Igreja Católica. Outros propunham um regime de tipo comunista. O PCP, os grupos da extrema-esquerda e a esquerda militar. E as Forças Armadas espelhavam essas fraturas. Uma parte dos militares juntou-se à esquerda radical, fiel a Otelo Saraiva de Carvalho. Outra ao PCP e ao primeiro-ministro, Vasco Gonçalves. Outra ao Grupo dos Nove, formado por militares moderados do Conselho da Revolução, que tutelava o poder político e liderado por Melo Antunes. E havia os oficiais ditos da reação, conotados com o general Spínola. Quando regressou de Angola, Eanes ligou-se ao Grupo dos Nove. Quando o clima político aqueceu, em 1975, ganhou popularidade. Logo em janeiro, houve distúrbios durante o primeiro congresso do CDS no Porto. Em 11 de março, militares spinolistas tentaram um golpe, após rumores sobre uma matança da Páscoa que estaria a ser congeminada por setores do PCP contra oficiais da reação. Depois o processo revolucionário radicalizou-se com as nacionalizações de Vasco Gonçalves, na altura apoiado por Otelo e pelo COPCON, o comando militar criado para defender os ideais do 25 de Abril. No verão de 75, o governo de Vasco Gonçalves enfrentava as críticas da Igreja Católica, dos grupos saudosos do Estado Novo e já dos principais partidos também, reforçados pelos resultados das eleições para a Assembleia Constituinte, em abril desse mesmo ano. Mas Vasco Gonçalves prosseguiu os esforços de coletivização. Proliferaram as ocupações de casas, fábricas e latifúndios. No norte, minifundiário e de influência católica, surgiram grupos contra-revolucionários de direita. Houve atentados bombistas e assaltos a sedes partidárias da esquerda e direita. Era o verão quente. Forças ligadas à direita e extrema-direita atacam dezenas de sedes de partidos e organizações políticas. O Grupo dos Nove respondeu com um documento a exigir a clarificação de posições nas Forças Armadas e a defender a democracia política pluralista e os direitos, liberdades e garantias. Esta iniciativa foi crucial para derrubar o governo de Vasco Gonçalves. Ramalho Eanes foi escolhido pelo Grupo dos Nove para preparar o plano contra algum golpe que procurasse recuperar o poder para a esquerda pró-comunista.
O golpe aconteceu em 25 de novembro de 1975, dias depois do Grupo dos Nove ter anunciado que destituía Otelo da chefia da região militar de Lisboa. Setores da esquerda militar revoltaram-se, em especial os paraquedistas da base de tanques e a polícia militar de Lisboa. Mas o Grupo dos Nove pôs em prática com sucesso o plano de Yanes. Comitei-me a ser o coordenador de uma equipa, a equipa que conseguiu desenvolver um certo número de ações com sucesso, porque teve executá-las, os homens do Coronel Neves. Foi relativamente fácil porque estas unidades eram comandadas por oficiais com perfil militar, não empenhados em partidos políticos, não empenhados sectariamente. Todas as operações. A tentativa de golpe foi tão frágil e tão gritante, a ausência de uma liderança, que ainda hoje não é claro o que realmente aconteceu. Certo é que o 25 de novembro amenizou a instabilidade política permanente do período revolucionário. Yanes emergiu como o candidato óbvio à presidência da República, num regime ainda sob tutela militar. Ramalho Yanes foi apoiado pelos principais partidos e alcançou uma vitória fácil nas presidenciais de 1976. Teve mais de 60% dos votos, numa eleição que confirmaria democraticamente a derrota do projeto revolucionário de Otelo. Yanes empenhou-se então na normalização. Teve uma atuação decisiva para o restabelecimento da disciplina militar e o regresso aos quartéis. Mas a acumulação de poder na figura do presidente, num regime semipresidencialista, mas tutelado pelo Conselho da Revolução, foi uma fonte permanente de tensão com os partidos, incluindo aqueles que tinham apoiado a sua eleição. Até porque Yanes nunca abandonou uma postura interventiva no primeiro mandato. Deixou, aliás, bem expresso esse objetivo, logo na apresentação da candidatura. Não competindo ao Presidente da República a definição de um programa de governo, ele deve constituir-se, sobretudo, na guarda avançada da vigilância nacional relativamente ao cumprimento dos princípios acima expostos e à atenta defesa do cumprimento das leis fundamentais. É esta a tarefa que nos propomos executar, com o auxílio do Conselho da Revolução, como expressão política das Forças Armadas. Mário Soares sentiu a ação direta de Yanes quando liderou os dois primeiros governos constitucionais. O segundo foi demitido em julho de 1978, num clima praticamente de guerra aberta com o presidente. Ora, precisamente, eu que nunca estive agarrado ao poder, quando o senhor Presidente da República, no uso da sua competência, me disse que me exonerava, eu senti-me como um pássaro a quem abrem a gaiola. Yanes formou depois dois governos de iniciativa presidencial que o Parlamento rejeitou. Só levou avante o quinto governo constitucional, de Maria de Lourdes Pintassilgo, porque prometeu que seria um governo de transição, até às eleições antecipadas. O sexto governo constitucional, saído das eleições de dezembro de 79 e formado pela Aliança Democrática, liderada por Sá Carneiro, funcionou também numa lógica de confronto aberto com Yanes. A atitude do Partido Social Democrata perante o Presidente da República dependerá, pois, fundamentalmente e em conclusão, do próprio Presidente da República. Mas o distanciamento dos partidos reforçou o prestígio popular de Yanes, a ponto de ter conseguido o apoio do PS para um segundo mandato, mesmo contra a vontade de Mário Soares. Em dezembro de 1980, nem a morte de Francisco Sá Carneiro, recebida com forte comoção popular a 3 dias das eleições, impediu nova vitória folgada do presidente recandidato. Yanes bateu o candidato da Aliança Democrática, o general Soares Carneiro, logo à primeira volta. Em 1982, Mário Soares, líder do PS e da oposição, e Francisco Pinto Balsemão, primeiro-ministro e líder do PSD, entenderam-se para fazerem a revisão constitucional. Foi também aprovada a Lei de Defesa Nacional. Os poderes presidenciais ficaram esvaziados. Yanes ficou impedido de demitir livremente o governo e perdeu a liderança executiva das Forças Armadas e do Conselho da Revolução,
que foi extinto. Aos poucos, o poder político civilizava-se e as relações de Ramalho e Anos com o governo de Bloco Central, formado pelo PS e o PSD em abril de 1983, foram já relativamente pacíficas. Mais tarde, em fim de mandato e com o regime liberto da tutela militar, Yanes quis prosseguir a atividade política no âmbito de um partido. Quando nasceu o PRD, o Partido Renovador Democrático, em fevereiro de 1985, era Hermínio Martinho que estava na liderança, mas era Yanes a figura tutelar. Mas vamos ter a certeza que estará connosco para a próxima. O PRD capitalizou o prestígio de Yanes. Quando o Bloco Central, liderado por Mário Soares, caiu, minado pela austeridade imposta aos portugueses e pelos desentendimentos internos na coligação, foi o PRD que mais beneficiou nas eleições seguintes. Com menos de um ano de existência, os renovadores obtiveram uma votação próxima dos socialistas, tornando-se na terceira força parlamentar, em outubro de 1985. Mas somaram erros a seguir. O último e decisivo foi aprovarem a moção de censura que derrubou o governo minoritário de Cavaco Silva e proporcionou ao PSD a primeira maioria absoluta nas eleições que se seguiram. Agradeço a todos, do fundo do coração, o trabalho que realizaram ao longo de semanas de campanha para que esta vitória fosse hoje uma realidade inequívoca. Nesse mesmo escrutínio, em 1987, o PRD passou de 45 para apenas 7 deputados. Yanes, que assumira, entretanto, a liderança do partido, reconheceu o desaire eleitoral e saiu de cena, deixando de vez os palcos da política. Apesar de ter ficado com a imagem ligada a um sistema transitório, dominado pela elite militar, Ramalho Yanes teve um papel importante na consolidação democrática, em especial na pacificação das Forças Armadas. Foram 10 anos muito difíceis, porque, como sabe, ser Presidente da República a seguir a uma revolução é completamente diferente do que mais tarde, havendo uma estabilidade social e política. Portanto, problemas comunitários, problemas políticos, manifestações de rua, governos a cair, uma grande intolerância e até radicalismo. Penso que o meu marido teve um papel extremamente importante na aproximação aos países de língua portuguesa. Penso que na Europa, nem a França, nem a Bélgica, nem a Holanda, têm esta experiência que houve em Portugal. Porque o meu marido tomou posse em 76, no primeiro mandato. E em 78 já estava a acontecer o encontro de Bissau com o presidente de Angola, o Agostinho Neto, porque tínhamos muita consideração, e ainda hoje pela mulher, e com o Luís Cabral, presidente da Guiné, que ainda há pouco tempo faleceu, e a família até pediu ao meu marido para ter uma intervenção na missa que foi celebrada. E realmente, logo 2 anos depois, portanto, houve esse encontro. E depois, passado pouco tempo também, o presidente do antigo país colonizador visitava todas as ex-colónias, agora independentes, mas foi recebido em festa, com um calor humano fantástico e houve realmente um... É muito importante, até politicamente, pensar que o nosso caminho não é só a Europa, mas é também a África e, sobretudo, a África. E acho que nenhum país na Europa aconteceu esta ligação tão afetiva, que não é só histórica, mas é também afetiva. Sabe que há uma coisa que não está explicada bem politicamente? É que havia um pacto, MFA, partidos, que dizia que acabava o conceito da revolução e o poder era transferido dos militares para os políticos. Portanto, isso não muitas pessoas esquecem e até quase que fazem crer que foram
foram os políticos que afastaram os militares. Não, foi ao contrário. Nesse pacto estava escrito que realmente acabava o conceito da revolução e que os militares voltavam para as suas funções e que os políticos ficariam democraticamente também nas suas funções. E só não aconteceu mais cedo porque os políticos não se entenderam. E, portanto, eu acho que isso é muito importante frisar, que realmente não foram os políticos que acabaram com o conceito da revolução. Estava escrito, estava acordado. Portanto, o presidente Ramalhianes aceitou, naquele momento, aquela revisão constitucional de uma forma natural. Ainda que não tivesse exatamente sido... podia ter sido noutro momento, mas foi assim que aconteceu e tudo foi ultrapassado. Juro, por minha honra, desempenhar fielmente as funções em que fico investido e defender, cumprir e fazer cumprir a Constituição da República Portuguesa. O povo português pode saber hoje aqui na Marinha Grande o que é a violência e o que é o espírito antidemocrático dos partidários de Salgado Zanha e dos partidários de Álvaro Cunhal e de Ramalhianes. Espancaram gente da minha comitiva. Eu próprio fui agredido, mas isso não me impediu de circular em Portugal, porque Portugal é uma terra de liberdade, não é Moscou. 15 de janeiro de 1986. Faltavam 11 dias para as eleições presidenciais e a comitiva de Mário Soares era agredida na Marinha Grande. Terá sido esse o momento que levou Soares a Belém. Pessoas, de repente, disseram: este tipo é o mesmo que nos salvou do comunismo, hein? E que está outra vez aqui e precisamos dele. Isso teve o efeito psicológico muito pôr as pessoas a refletir bem. Este tipo, é possível que ele nos tivesse amassado enquanto foi primeiro-ministro, mas fez uma política que salvou Portugal, mas que nos foi desagradável porque nos foi à bolsa e ao cinto, etc. Mas é o tipo que no momento da Fonte Luminosa esteve lá e nós vimos-lo lá. E eles recordaram-se disso e nessas coisas todas que houve. Mário Soares era um líder desgastado quando anunciou a candidatura à presidência da República em julho de 1985. O governo do Bloco Central, que executou a austeridade imposta pelo FMI aos portugueses, fora liderado por Soares e acabava de se demitir. A situação era catastrófica. Salários em atraso, degradação social, inflação nos 30%, o desemprego dos mais elevados da Europa, a popularidade dos socialistas bateu no fundo. Nas eleições antecipadas de outubro de 85, o PS, liderado por Almeida Santos, sofreu a maior derrota de sempre, com 20,7% dos votos. Mesmo assim, Soares arriscou candidatar-se a Belém. Partiu com apenas 8% nas sondagens e com Freitas do Amaral como adversário à direita. Mas tinha também um obstáculo chamado Ramalhianes, o presidente cessante. Mário Soares disputou uma espécie de primárias à esquerda. O Partido Socialista dividia-se entre Soares e Salgado Zanha, que era apoiado por Ianes. Tenho a finalidade de manifestar pessoalmente ao Sr. Presidente o meu agradecimento e o meu reconhecimento pelo apoio que ele manifestou à minha candidatura à Presidência da República. Ainda sobre o apoio do general Ramalhianes, um dos candidatos disse que este apoio à sua candidatura não está de acordo com o estatuto do Supremo Magistrado da Nação. Bom, eu não conheço nenhum país democrático em todo o mundo em que o Presidente da República esteja impedido de, como cidadão, manifestar o seu apoio a uma candidatura presidencial. Eu não conheço. No entanto, poderá dizer-se que o conceito de democracia
das pessoas que fazem essas críticas é diferente do meu. Eles têm um conceito de democracia limitada e eu tenho um conceito de democracia plena. A candidatura de Maria de Lourdes Pintasilgo dividia ainda mais os votos à esquerda. Apoiado no episódio da Marinha Grande e em todo um passado de luta, primeiro contra a ditadura e depois contra o comunismo, durante o PREC, Mário Soares acabou por superiorizar a zanha nas eleições de janeiro de 1986. Passou à segunda volta e derrotou Freitas do Amaral por apenas 150 mil votos. Foram as mais disputadas eleições presidenciais portuguesas de sempre. Soares tornava-se, assim, o primeiro presidente civil eleito ao fim de 60 anos após o golpe de 28 de maio de 1926, que instaurou em Portugal a ditadura militar. Os anos de Soares em Belém ficaram marcados pelas tensões da coabitação entre um presidente socialista e os governos social-democratas de Aníbal Cavaco Silva. Eleito presidente do PSD em 1985, foi Cavaco Silva quem pôs termo o Bloco Central, liderado por Soares. Não nos peçam para continuar resignados e de braços caídos num governo sem ter o mínimo de garantias que podemos fazer aquilo que consideramos essencial para o país. E apoiou Freitas do Amaral nas presidenciais. O ambiente não parecia, portanto, favorável a um entendimento entre as duas figuras que marcariam a política portuguesa nos 10 anos seguintes. Apesar disso, a estabilidade imperou durante o primeiro mandato presidencial de Mário Soares. O PSD era o partido do momento e Soares percebeu-o. Quando o primeiro governo minoritário de Cavaco Silva caiu, depois da moção de censura do PRD, em abril de 1987, Soares podia ter aceitado a proposta de uma coligação de governo formada pelo PS e o PRD, mas não, preferiu convocar eleições antecipadas. Mário Soares abriu assim caminho à primeira de duas maiorias absolutas do PSD no Parlamento. Nos anos seguintes, Portugal conheceu um período de prosperidade, ancorada nos fundos da CEE. Lançaram-se pontes, construíram-se estradas, sucederam-se as inaugurações. O país crescia acima da média europeia. Portugal era o bom aluno da Europa. Cavaco Silva viu a sua popularidade disparar e aproveitou para fazer reformas. A revisão constitucional de 1989 acabou com a reforma agrária e abriu a porta às privatizações. 2.000 empresas foram privatizadas. Reduziu-se a dívida pública com as receitas das alienações. Era uma conjuntura favorável, em que nem Mário Soares nem Cavaco Silva desejavam envolver-se em conflitos. Assim, a primeira metade da coabitação foi essencialmente pacífica. Doutor Mário Soares, bom entendimento com o governo? Com certeza, bom entendimento. Mas eu gostaria que falasse o primeiro-ministro e não eu, ou então nenhum. Mário Soares aproveitou também esses anos para reforçar a sua imagem junto da população. Lançou as presidências abertas, deslocações pelo país que lhe valeram um sucesso mediático e popular assinalado. Ó, seu guarda, desapareça! Diga ao seu colega para desaparecer! Não queremos polícias! Em janeiro de 1991, Soares foi reeleito de forma esmagadora, com quase 3 milhões e meio de votos. Teve o apoio do próprio PSD. Eu penso que há uma grande diferença entre uma primeira candidatura e uma recandidatura. Numa primeira candidatura, os diferentes partidos podem considerar que diferentes pessoas podem garantir melhor as condições de estabilidade política no país, a criação de um clima de confiança, o funcionamento normal das instituições. E por isso podem ter diferentes opções. Numa recandidatura é diferente. Se um presidente da República vem exercendo, com agrado geral da população, um seu mandato, não consigo encontrar qualquer razão para que os partidos políticos façam escolhas meramente determinadas pelos seus interesses partidários. Ainda em 1991, Cavaco renovaria a maioria absoluta. Mas a fase seguinte da coabitação foi mais problemática. A situação económica degradou-se. Somaram-se os escândalos. Arrastou-se o drama dos hemofílicos contaminados com o vírus da SIDA. 25 hemodializados morreram em Évora, no caso do alumínio na água. Acumularam-se os episódios suspeitos que envolviam membros dos governos de Cavaco Silva.
cresceu a contestação às reformas do cavaquismo, com manifestações de estudantes e de trabalhadores, a culminar no protesto de junho de 1994, na ponte 25 de Abril, que ficou conhecido como Buzinão. Mário Soares já não podia ser reeleito, tinha ganho com mais de 70% dos votos e dava eco à contestação, com as suas presidências abertas. Soares mostrava a fome, a pobreza e as graves carências de habitação nas áreas metropolitanas. E votou ou enviou para o Tribunal Constitucional legislação sensível, como as leis dos disponíveis e dos despedimentos. O PSD acusou o presidente de interferir indevidamente na esfera do governo. Mário Soares era uma das forças de bloqueio, a expressão que Cavaco Silva usou para classificar todos os que, de alguma forma, travavam a ação governativa. Era já o canto do cisne do cavaquismo. O primeiro-ministro perdeu popularidade, enquanto que Mário Soares manteve índices elevados de simpatia nos inquéritos de opinião. Alheio às críticas que lhe apontavam um excesso de viagens, Soares terminou o mandato com uma visita oficial às Ilhas Seychelles, em novembro de 1995. Quando deixou o Palácio do Belém, em março de 1996, o Partido Socialista tinha perdido por pouco a hipótese de concretizar o objetivo definido no final dos anos 70 por Sá Carneiro. Uma maioria parlamentar, um governo e um presidente da mesma cor política. Jorge Sampaio vencer a corrida a Belém contra Cavaco Silva, Guterres ganhar as eleições legislativas, mas a ausência de uma maioria absoluta de um só partido no Parlamento iria marcar os 8 anos seguintes da vida política portuguesa. Eu sou suspeita porque sou mulher dele, mas procuro ser objetiva. E acho que ele conseguiu um certo equilíbrio, uma certa tranquilidade durante aqueles 10 anos, e que o povo entendeu muito bem, tanto que depois, quando ele fez o primeiro mandato, no segundo mandato, ele foi, quando se candidatou ao segundo mandato, ganhou muito facilmente as eleições. Porquê? Porque a população gostou da maneira como ele, enfim, desempenhou as suas funções de Presidente da República durante o primeiro mandato. E uma coisa curiosa, ele candidata-se pela primeira vez com níveis de popularidade muito baixos e termina aqueles 10 anos com uma popularidade muito elevada. Pois, e isso vem exatamente ao encontro daquilo que eu acabo de dizer. É que, de facto, aquele primeiro desejo de aceder ao poder e tendo havido, como houve, muitos problemas antes, como se lembra, desde o PREC, tudo aquilo, foram problemas muito graves que perturbaram o país, mas depois a população, ele ganhou por uma quantidade mínima ao professor Freitas do Amaral, mas a população percebeu, pela maneira como ele funcionou durante esse primeiro mandato, que ele estava, de facto, era um presidente consciente dos seus deveres e capaz, com a compreensão dos grandes problemas que se punham ao país, e não só, e fora do país, e, portanto, elegeu-o novamente, e então aí já com uma grande maioria. Ele, naquela campanha em 86, ele acreditou sempre que podia ganhar? Ele acreditou que podia ganhar. Eu lembro-me que no dia em que saíram os resultados das eleições, que a minha filha, em determinada altura, de noite, no dia das eleições, dos resultados das eleições, telefonou-me e disse: olha, eu estive com fulano, era até um grande jornalista, que eu gosto bastante, e ele disse: olha, o pai vai perder e quem vai ganhar é o professor Freitas do Amaral. E eu disse: filha, paciência, nós estamos em democracia, ganha-se e perde-se, paciência. Mas passado pouco tempo, verificámos que afinal ele conseguiu ganhar as eleições. Foi uma luta muito renhida essa. Foi muito difícil. Mas eu acho que... Mas mesmo assim, essa luta foi travada com bastante elegância, mas digo com bastante calma, com bastante contenção,
com bastante moderação, e isso foi importante. Embora houvesse um ou outro momento mais difícil, quando o meu marido foi, por exemplo, ferido na Marinha Grande. Na Marinha Grande, exatamente. Eu estava a fazer um comício no outro lado, ali para os lados da Guarda, salvo erro, quando tive a notícia de que ele tinha sido agredido na Marinha Grande. Mas tudo isso passou. Mas esse episódio acabou por ser decisivo para a eleição dele. Ele próprio já o disse, não é? Exatamente, exatamente. Bom, porque as pessoas também, com um mínimo de consciência cívica, perceberam que não é maneira de funcionar agredir as pessoas. As pessoas têm que saber funcionar como democratas que devem ser e, portanto, não podem funcionar daquela maneira, pela violência. A violência não se vai a parte nenhuma. Juro, por minha honra, desempenhar fielmente as funções em que fico investido e defender, cumprir e fazer cumprir a Constituição da República Portuguesa. O país assistiu a uma série de episódios que ensombrou decisivamente a credibilidade do governo e a sua capacidade para enfrentar a crise que o país vive. Reafirma sucessivos incidentes e declarações, contradições e descoordenações que contribuíram para o desprestígio do governo, dos seus membros e das instituições em geral. Neste quadro, que revelou um padrão de comportamento sem qualquer sinal de mudança ou possibilidade de regeneração, entendi que a manutenção em funções do governo significaria a manutenção da instabilidade e da inconsistência. Entendi ainda que se tinha esgotado a capacidade da maioria parlamentar para gerar novos governos. Assim, e em face a uma situação cuja continuação seria cada vez mais grave para Portugal, entendi também em consciência que só a dissolução parlamentar representava uma saída. Jorge Sampaio foi o único Presidente da República que usou o poder de dissolução parlamentar quando havia uma maioria absoluta de deputados a suportar um governo. Fê-lo em novembro de 2004. O alvo foi Pedro Santana Lopes, que governou pouco mais de 4 meses. Quero dizer, em primeiro lugar, às portuguesas e aos portugueses que, tal como respeitamos em julho a decisão do Sr. Presidente da República de não dissolver o Parlamento, temos agora o mesmo respeito institucional. A minha maneira de fazer política e de estar na vida é de respeitar as pessoas quando com elas concordo ou mesmo que delas discorde. E neste caso é uma decisão do Sr. Presidente da República. O governo está apoiado numa maioria no Parlamento, que ainda agora demonstrou no orçamento que funciona com a inteira coesão. Antes de vir aqui para esta reunião, tive a ocasião de conversar com o líder do outro partido da coligação e com membros da direção política do meu partido, e os dois partidos mantêm o mesmo empenho em assegurar a estabilidade na governação. E, portanto, para nós não há razões para esta dissolução. Sampaio foi forçado a intervir quando, em junho, o primeiro-ministro Durão Barroso pediu admissão a meio do mandato para assumir a presidência da Comissão Europeia. A forma como exerceu os seus poderes presidenciais, a partir de então, gerou controvérsia. Desde logo, ao optar por não convocar eleições antecipadas, preferindo reconduzir o PSD, que apresentou para primeiro-ministro o então presidente da Câmara de Lisboa, Santana Lopes. A decisão apoiou-se no facto de haver uma maioria parlamentar a suportar o governo, formada pelo PSD e o CDS, mas foi contestada pelos partidos de esquerda. A instabilidade do governo de Santana Lopes, com várias remodelações ministeriais e sucessivos episódios polémicos na comunicação social, levou Sampaio a dissolver a Assembleia. Mas mais uma vez foi criticado por demitir um governo que estava apoiado numa maioria parlamentar. Politicamente, terá sido esse o período mais marcante de todo o tempo de Jorge Sampaio em Belém. Como Presidente da República, tudo farei para estimular os consensos na sociedade portuguesa.
empenhar-me-ei na criação das condições necessárias para que o Parlamento e o Governo possam exercer as suas funções e cumprir os seus mandatos. Manterei com a Assembleia da República, centro por excelência da vida democrática nacional, uma relação de respeito e de solidariedade e manterei com todos os partidos um diálogo constante. Quando tomou posse, em março de 1996, Jorge Sampaio comprometeu-se a exercer um poder arbitral, moderador e suprapartidário. Apresentou-se com um estilo dialogante, em linha com o que o então Primeiro-Ministro António Guterres também defendia. Guterres e o Partido Socialista aproveitaram nas urnas o abrandamento económico e o desgaste de 10 anos de governos PSD. O PS venceu as eleições legislativas de outubro de 95, mas sem maioria absoluta. Guterres empenhou-se então num estilo de governação que privilegiava o diálogo entre os partidos. Jorge Sampaio tinha uma reputação de equilíbrio e moderação construída ao longo de décadas e era um candidato em perfeita sintonia com o tom do discurso socialista na altura. Sampaio acumulou prestígio ao longo de um percurso que remonta aos anos de oposição à ditadura. Foi protagonista de uma revolta estudantil em 1962. Ganhou relevo como advogado a defender presos políticos no Tribunal Plenário de Lisboa. Integrou as listas da CDE, a Comissão Democrática Eleitoral, nas eleições para a Assembleia Nacional, em 1969. Depois do 25 de Abril, empenhou-se na afirmação de uma alternativa democrática de cunho socialista. Prosseguiu depois uma trajetória no PS, que o levou à presidência da Câmara de Lisboa e, finalmente, a Belém. Nas eleições de janeiro de 96, Sampaio foi eleito à primeira volta. Obteve uma vitória fácil, com quase 54% dos votos contra Cavaco Silva, desgastado pelos últimos anos da governação e pelo modo como geriu a sua saída da presidência do PSD. Cavaco alimentou um tabu sobre a sua recandidatura à liderança do partido, dando aso a especulações de que estaria a querer fragilizar o PSD para o combate das legislativas, na expectativa de vir a ter ele próprio mais hipóteses nas presidenciais. O pressuposto seria o de que, ganhando o PS as legislativas, os portugueses inclinar-se-iam a votar Cavaco Silva nas presidenciais, para não porem os ovos todos no mesmo cesto. A postura discreta de Jorge Sampaio permitiu-lhe passar os primeiros 5 anos em Belém sem grandes controvérsias. O momento do primeiro mandato acabou por lhe ser proporcionado por um assunto de política internacional. Em 1996, o Nobel da Paz foi entregue a Ramos Horta e a Dom Ximenes Belo e o mundo despertou para a causa da independência de Timor-Leste. Em Oslo, para a cerimónia de entrega do prémio, Jorge Sampaio foi entrevistado na CNN, em horário nobre. No inglês excepcional, o Presidente da República apresentou um discurso metódico e claro que causou impacto nacional e internacional. Let me ask you, why has the world done the things it has about East Timor? Or to put it another way, what has the world done and why hasn't it done more? Well, that's a good question to ask the world, if I may put it in that manner. First of all, we are not the rulers. There was a process of decolonization which was interrupted. The United Nations has condemned for several times the Indonesian invasion. And I would prefer to look to the future and see if, in fact, we can all, within the United Nations and under the auspices of the Secretary General, continue discussions and talks which would lead, at least, to the possibility for the East Timorese to have a Self-Determination Act. And I would, in fact, very much welcome, as everyone would throughout the world, that the intra-Timorese dialogue would be an essential step towards the finding of a solution. And I also finally would hope that we would receive, the international community would receive, signs from the part of the Indonesian government that we are, in fact, all concerned with the solution. This has not, unfortunately, been the case. O primeiro mandato de Jorge Sampaio decorreu num período de otimismo dos portugueses. Entre 1997 e 2000, o consumo privado conheceu uma rápida expansão. Mas a consequência foi um forte endividamento das empresas e famílias. Quando se apresentou de novo a eleições, Sampaio confessou preocupação com a situação do país. Voltou a obter uma vitória confortável logo à primeira volta, em janeiro de 2001,
contra o candidato da direita, Joaquim Ferreira do Amaral. O segundo mandato seria mais agitado. António Guterres voltara a ganhar as legislativas, só que outra vez sem maioria absoluta. A Assembleia ficou rigorosamente dividida a meio, com 115 deputados a apoiar o governo e 115 na oposição. Guterres enfrentou um novo período de abrandamento económico e não teve vida fácil em São Bento. Acabou por se demitir a meio do mandato, fazendo o célebre discurso do pântano após a derrota do PS nas eleições autárquicas de dezembro de 2001. Com inteira lucidez, devo reconhecer que se nada fizesse e se olhasse para estas eleições e passasse por elas, como porventura seria integralmente meu direito constitucional, continuando a exercer as funções de Primeiro-Ministro, o país cairia inevitavelmente num pântano político que minaria as relações de confiança entre governantes e governados, que são indispensáveis para que Portugal possa vencer os desafios que tem pela frente. Eduardo Ferro Rodrigues assumiu a chefia do governo e do PS até às eleições antecipadas, daí a 3 meses. O PSD ganhou as eleições e Durão Barroso foi convidado a formar governo. O apelo de Bruxelas, ao qual Durão não resistiu, 2 anos depois, deixou o país perante uma crise política e Sampaio a ter de enfrentar o período mais difícil dos seus mandatos. A solução para a crise veio com a maioria absoluta do PS de José Sócrates, obtida nas eleições antecipadas de fevereiro de 2005. Conseguimos! Terminados os seus mandatos, Jorge Sampaio foi muitas vezes considerado pelos comentadores políticos como um presidente demasiado permissivo e até ausente, mas acabou por ser quem mais vezes utilizou o poder de veto e quem mais leis enviou para fiscalização de constitucionalidade. Consigo identificar 2 momentos particularmente difíceis e que correspondem a 2 dissoluções da Assembleia da República. Uma em 2002, por força da saída do engenheiro Guterres, e a segunda em 2005, na sequência da saída do Dr. Durão Barroso para Bruxelas a meio do seu mandato como Primeiro-Ministro. Foram 2 situações particularmente difíceis. Enfim, essas situações são sempre controversas, as opiniões dividem-se. Bem, mas o Presidente está lá para decidir. A decisão é um processo solitário, sempre. A decisão toma-se na solidão da pessoa consigo própria. Pode ouvir toda a gente, quer as opiniões públicas, quer as opiniões publicadas, quer os assessores, quer a própria família. Ninguém o substitui na decisão que é dele. Portanto, é uma decisão solitária, tomada no silêncio consigo próprio e pelo qual ele é totalmente responsável. Mas o segundo período acredito que tenha sido mais complicado, não é? A segunda dissolução. A segunda dissolução foi mais complicada. Mas mesmo do ponto de vista mediático. Foi menos linear na compreensão das pessoas. As pessoas atentas, quer a classe política, como se chama, quer a opinião publicada, portanto, comentadores, jornalistas que contribuem para a formação da opinião pública. Foi um período, de facto, complicado. As circunstâncias não foram entendidas da mesma maneira por toda a gente, mas uma coisa é certa, é que a decisão é do Presidente. E ele tomou-a e convencido de que estava a tomá-la a bem do interesse nacional, ou seja, as circunstâncias que rodearam os pressupostos dessa dissolução determinavam, aconselhavam a dissolução a bem do interesse nacional. Depois lembro-me de dossiers que são especificamente da competência, eram, quando tomou posse, especificamente da competência do Presidente, e esses dois dossiers correram particularmente bem. Eram 2 dossiers, estou a falar da transferência de Macau e estou a falar do processo da independência de Timor-Leste. Foram 2 processos em que o Presidente da República, por responsabilidade constitucional própria, interveio, conduziu, enfim, naturalmente com o apoio de
outros órgãos e outras entidades, mas que eu julgo que foram dois dossiês muito particulares que o Presidente conseguiu conduzir com muito sucesso. Juro, por minha honra, desempenhar fielmente as funções em que fico investido e defender, cumprir e fazer cumprir a Constituição da República Portuguesa. Estou firmemente convencido de que, se for eleito, posso contribuir para a melhoria do clima de confiança, para o reforço da credibilidade e para vencer a situação muito difícil em que o nosso país se encontra. Primeiro, pelo conhecimento que tenho da realidade portuguesa e pela reflexão que, ao longo dos últimos anos, tenho vindo a fazer sobre a razão das dificuldades que atravessamos. Segundo, pelo conhecimento que tenho do quadro internacional em que Portugal se insere e pela análise que tenho vindo a fazer das suas implicações para o nosso desenvolvimento e criação de emprego. Terceiro, pela experiência e conhecimento da vida política nacional e internacional que acumulei durante os anos em que tive a responsabilidade pela chefia do governo. Depois de 10 anos afastado da política ativa, período correspondente ao tempo que Jorge Sampaio passou em Belém, Aníbal Cavaco Silva voltou a candidatar-se à Presidência da República em 20 de outubro de 2005. Na altura, o país continuava a debater-se com os seus problemas estruturais. Crescimento económico abaixo da média europeia, elevado endividamento externo, fraca competitividade das empresas e desemprego alto. Cavaco Silva fazia assim a sua reentrada na política, apoiado na longa experiência como primeiro-ministro e num conhecimento profundo das questões económicas e financeiras. Um saber acumulado também nos anos em que lecionou a economia e trabalhou para o Banco de Portugal. O tempo que passou afastado dos holofotes permitiu-lhe igualmente apresentar-se no regresso como um político não profissional. Os portugueses sabem que não sou um político profissional e que não são as honrarias do cargo de Presidente da República que me atraem. Através de sucessivos alertas para a necessidade de qualificar a democracia, Cavaco Silva colocou-se sempre acima da classe política, capitalizando o descontentamento dos portugueses face aos partidos. Ganhou as presidenciais de janeiro de 2006 tangencialmente, à primeira volta, batendo uma esquerda dividida entre o candidato independente Manuel Alegre e Mário Soares, apoiado pelo Partido Socialista. Em março de 2006, Aníbal Cavaco Silva tornava-se o primeiro presidente a ser eleito pela direita e o centro-direita na democracia portuguesa. Foi também o primeiro presidente eleito pela direita a coabitar com governos de centro-esquerda. Primeiro com a maioria absoluta de José Sócrates, depois com o governo socialista minoritário. Cavaco Silva afirmou, no entanto, que não iria ser força de bloqueio. Afirmou que o seu objetivo era a estabilidade e a cooperação estratégica com o governo. E afirmo ao Sr. Primeiro-Ministro e ao seu governo a minha inteira disponibilidade e empenhamento numa cooperação leal e frutuosa. Perante os grandes desafios que se colocam a Portugal, entendo que, do Presidente da República, não se pode esperar uma simples promessa de lealdade institucional em relação aos demais poderes do Estado. O Presidente da República deve empenhar-se numa autêntica cooperação estratégica em torno dos grandes objetivos nacionais com os restantes órgãos de soberania e, em particular, com o governo legítimo de Portugal. Mas acabariam por ser inúmeros os episódios de tensão com o Executivo e a maioria parlamentar, nomeadamente nas chamadas questões fraturantes relacionadas com a esfera social e os estilos de vida. Cavaco Silva vetou várias iniciativas com marca de esquerda, como a Lei da Paridade, o novo regime do divórcio ou a Lei das Uniões de Facto.
A exceção significativa a este posicionamento aconteceu em maio de 2010, quando, contra a opinião dos seus apoiantes mais conservadores, promulgou a lei que autoriza os casamentos homossexuais. Questões institucionais deram aso também a tensões com a maioria parlamentar, em especial a revisão do Estatuto Político-Administrativo dos Açores, que recebeu um duplo veto presidencial. A lei foi primeiro vetada politicamente, depois enviada para o Tribunal Constitucional e finalmente promulgada, por já não restar outra hipótese ao presidente, uma vez que o diploma fora reconfirmado pela Assembleia. Cavaco fez uma comunicação ao país, manifestando discordância com o conteúdo da lei, sobretudo com uma norma. Trata-se, acima de tudo, da norma relativa à dissolução da Assembleia Legislativa dos Açores, que, inovando em relação ao Estatuto em vigor e em relação ao Estatuto da Madeira, restringe o exercício das competências políticas do Presidente da República. Já nos assuntos económicos, as divergências com o Governo e a maioria parlamentar não terão sido significativas, a avaliar pela forma como o Presidente não exerceu o seu poder de veto nessas matérias. Um aspecto a registar no primeiro mandato de Cavaco Silva foi o facto do Presidente apenas ter vetado o enviado para o Tribunal Constitucional diplomas da Assembleia da República e não do Governo. A única exceção foi o veto à Lei dos Medicamentos Genéricos, que aconteceu já depois da sua reeleição, em janeiro de 2011. Isto sugere que Cavaco terá conseguido influenciar muita da produção legislativa do Executivo. Exemplos dessa influência terão sido a alteração do local para a construção do novo aeroporto de Lisboa, transferido da OTA para Alcochete, e a decisão de sujeitar o Tratado de Lisboa da União Europeia à votação parlamentar. Porreiro, pá. Cavaco Silva procurou igualmente influenciar a ação política através de presidências abertas, a que chamou roteiros. Foram 5, todos temáticos, dedicados à inclusão social. Quero propor um compromisso cívico, um compromisso para a inclusão social. À ciência, património histórico e cultura, juventude e comunidades inovadoras. Então, quem é aquele que está além no quadro? És tu! A crise global, que se iniciou em 2008, com graves implicações sociais e económicas em Portugal, marcou as intervenções de Cavaco Silva nos últimos 2 anos. Os alertas para o combinado explosivo de endividamento, fraca competitividade empresarial e desemprego tiveram lugar cativo nos discursos presidenciais. Portugal atravessa um momento muito grave. E os candidatos a deputados e os partidos políticos devem concentrar a sua atenção sobre os graves problemas do país. Em agosto de 2009, o mandato sofreu um abalo devido ao caso das escutas. A imprensa noticiou que a Presidência da República desconfiava que o governo fazia escutas em Belém. Nada se comprovou e nada se percebeu. O país assistiu a um psicodrama cujo conteúdo real lhe escapava e que acabaria por chamuscar a popularidade de Cavaco Silva. O Presidente da República foi atingido também por estilhaços dos negócios duvidosos no BPN, banco de que Cavaco Silva foi acionista e ao qual estiveram ligados antigos membros dos seus governos, como Oliveira Costa e Manuel Dias Loureiro. Mas recuperou. Para isso contribuiu a circunstância de a discussão política se ter, entretanto, recentrado na situação económica, a área que mais favorece Cavaco Silva. Aliás, ao apresentar a recandidatura à presidência, Cavaco voltou a invocar a sua experiência e credibilidade para se afirmar como o homem certo em Belém, em tempo de crise. O discurso foi quase tirado do papel químico daquele que proferira 5 anos antes. A situação extremamente difícil em que Portugal se encontra, perante as incertezas e até as angústias sentidas por muitos portugueses, concluí que tinha o dever de me recandidatar à Presidência da República. Decidi candidatar-me sabendo que, com a minha experiência e com os meus conhecimentos, posso ajudar o país a encontrar o rumo do futuro e vencer as dificuldades com que está confrontado. Em janeiro, Cavaco Silva foi reeleito, derrotando o seu principal adversário, Manuel Alegre,
era apoiado pelo PS e pelo Bloco de Esquerda. O presidente tomou posse num dos momentos mais delicados da história portuguesa recente, com o país a passar por um seríssimo problema de desemprego e endividamento e a população sujeita a uma pesada austeridade. Cavaco Silva fez a 9 de março um dos discursos mais duros de que há memória em tomadas de posse presidenciais. A nossa sociedade não pode continuar adormecida perante os desafios que o futuro lhe coloca. É a altura dos portugueses despertarem da letargia. Não podemos privilegiar grandes investimentos que não temos condições de financiar. Muitos dos nossos agentes políticos não conhecem o país real, só conhecem o país virtual e imediato. Há limites para os sacrifícios que se podem exigir ao comum dos cidadãos. A mira apontou a várias direções, mas incomodou em especial o governo socialista minoritário, que assistiu a esta posse já muito acossado e ameaçado de censura pela oposição no Parlamento. Terá sido talvez o mandato presidencial que se iniciou no pior contexto político, social e económico dos últimos 30 anos. Este programa tem o patrocínio de Milênio BCP.